Esse eu já fiz, tá vendo? Fiz de todos. Faltou o Will, a Sofia. Porém, se você não fizer desse jeito, você quebra a minha rotina. Você fez dessa forma? Colocou todos os clientes. Isso. No escritório. Isso, igual você tá fazendo aí, só que eu não consegui nem da Sofia, nem do Will. E nem do Bob. Eles não entraram? Não, o Will não entrou, ficou com medo. Você filmou? O Bob bravo, não. O Bob bravo e a Sofia brava. Devia ter filmado. Amanhã você filma. Amanhã você filma. É. De uma forma ou de outra, se você tá aqui participando no dia a dia, tá disposto a fazer o que a gente tá fazendo, você tem que conquistar esses ganhos, como eu conquistei, como o rapaz que trabalhava comigo, sim, como pessoas que estão ao meu lado, como minha esposa, tal, meus filhos. É ele que não entrou, tá vendo? Eles todos... Aquele dog ali é um dos cães resgatados no sítio de Itu, de um episódio da rinha que teve em Mariporã, né? O rapaz que estava na rinha, descobriram que ele era um criador e ele tinha mais de 30 cães no local. Sim. E aonde que foi considerado, em algumas situações, o maus tratos por não ter telhado na casinha, por o pote de comida estar exposto ao sol, não pelo fato deles estarem em correntes. Sim, entendi. Mas sim pelo fato do local não oferecer a necessidade o sol, a cobertura para o sol ou para a chuva. Entendi, a sombra. O lugar para deixar ali a alimentação ou pote de água, que seja. Dos 30, uns 15, uns 14 estavam em más condições, porque outros tinham árvore no lugar e entendi. Tal, tava debaixo da árvore e tal. Alguns tinham esse cuidado, outros não. Entendi. O pessoal fez o trabalho da proteção, entendeu? Entendi. Eu fui contratado, acionado para buscar 5 cães. Um deles, a Sofia. Entendi. Uma cachorra que ninguém conseguia ter acesso, ninguém conseguia pôr a mão, tava sem comer e sem beber já 2 dias, com toda a movimentação do local, de câmera, de equipe, né? Uh-huh. Tinha várias pessoas lá, né? Sim. Não foi só vocês. E o projeto que eu presto serviço, que fez o trabalho. Olha o Will aí. O Will tá aqui, ó. Ele é um cachorro que ele tem muito medo mesmo do humano, né? Ele se aproxima aos poucos, né? Ele se mostra aqui um cachorro. É o Will, porém, galera, com outros cães, a realidade dele é totalmente diferente. Ele parece um leão e... Quer brigar. E mostra quem... Realmente é. Qual era o intuito da criação, entendeu? Entendi. O Will foi que a moça veio ontem ver, galera, pra adoção. Agora ele se encontra com a doação. E a gente espera alguém com um perfil específico pra poder adotá-lo, ele. Aham, sim. Ontem a moça bateu o perfil, galera. Ela conversou tipo com a dona. Igual aquele casal que veio ontem. Caso necessite, uma visita na casa para ver se a casa comporta ou não. Entendi. Tá? Você não vai entregar o cachorro sem real certeza que o cachorro ficará bem, melhor do que aqui. Entendeu? Entendi. A Sofia é a outra resgatada, mano. Essa aqui. Essa é a Sofia. Ela foi uma das razões... do meu chamado ao local. Ela é muito brava, viu? Hoje ela não deixou eu dei a ração ali, ó, galera. Mas jogava a ração, ela pulava em mim.
E com o Vini ela é tranquila. O Vini vem fazendo trabalho também, né, Vini? Desde o dia que eu peguei, né, eu vi que tinha necessidade de mexer, né? Sim. Eu pus a mão nela, 5 dias eu tava andando com ela, no meio do projeto, do lado, na guia, no passeio, os dois juntos. Caramba. É sério. Porque eu vi que precisava, porque senão o ambiente fica pesado. Ela fica estressada. Entendi. Entendeu? Entendi. Com ela eu fiz um trabalho intensivo quando ela chegou, levei ela para alguns lugares, né? Não sei se o pessoal acompanha meu trabalho aí na rede social. No Instagram. Eu posto, eu levei ela na praia, eu fiz coisas com ela para conquistar, né? Sim. Mostrar o mundo, falar, Sofia, não é bem assim, é assim. Aham, sim. Entendeu? Entendi. E aí ela gostou da ideia. E ela é uma cachorra hiper, mega, super ativa, né? Ela brinca sozinha. Você dá a bola pra ela, faz fica, o trabalho fica lá, brincando. Apoia a bola na parede, no canto da parede, fica jogando pro alto. Top. Entendeu? Você é louco, mano. Vai pra lá. Esse é o Bob, também. Esse é difícil. Um trabalho com ele. Porém, ele ainda mostra resistência com outras pessoas, que no caso é você. Uhum. Eu vou deixar você se aproximar. Mas não fica muito tempo não, porque acaba estressando o animal, beleza? Agora nesse momento de alimentação, o que acontece? Alimentação não, né? A gente só está induzindo os cães a entrarem no dormitório para a gente poder fazer o trabalho de recolher os resíduos, né? Sim. Para o outro rapaz vir fazendo a lavagem. Porque a gente tem muito o que fazer hoje. Sim. Tá recebendo uma recompensa na sua presença. Ele tá assimilando com algo bom. Sim. Sua presença vem como algo bom. Ao mesmo tempo que o Rodolfo tá aqui, canal Pit Games. Salve galera, forte abraço. Ele tá recebendo uma alimentação. Então, ao passar dos dias, isso a gente fazendo com uma frequência, irmãos, eu não sei se você teve a oportunidade de fazer um vídeo aqui quando você chegou. Eu fiz, tá tudo gravado, já deve ter, a galera já deve ter assistido. É sério. Agora, você tá aqui faz quantos dias? Faz, hoje tá fazendo 2 dias, né? Eu cheguei no domingo. Então 2 dias praticamente, segunda e terça, né? Quarta, hoje, 3 dias hoje. Hoje vai completar 4 dias no final do dia. É. 2 dias ontem. Isso, hoje 3 é dias. O terceiro dia 3 pela dias. Manhã. Isso. Os cachorros estão tranquilos. Olha o silêncio, galera. Deve ter chegado alguém. Vou pegar o bode aqui, fazer o recolhe dos resíduos daqueles cães. Que faltou. Que faltou. O Arão mesmo, galera, é um cachorro muito bravo. Hoje mesmo eu cheguei aqui, ele foi tranquilo pra lá, não latiu pra mim. Mas é um cachorro que o Vini já tá trabalhando faz tempo, hein? Que é esse aqui, o Aron, é muito grandão, galera. E aí, galera, filhote de pitbull aí, ó. 100% tradicional.